Gente, essa é a maior tristeza de um homem. Você abre a geladeira, olha, nada, nada e nada. Não tem coisa pior para um homem do que uma situação dessa. Mas, de repente, você procura, procura e lá atrás, daquele vidro de azeitona velho, você a encontra. A última, a derradeira, a perdida. Oh, alegria, rapaz. Chega até suadinho, olha só, rapaz. Isso é que é felicidade. Oh, alegria, hein? Rapaz, tem que ir no mercado, que coisa tá feia. Essa é a última. Sem contar a última, assim, depois de procurar, procurar e não achar, olha, é um milagre. Isso é bom demais. Oh, felicidade.